Olá, pessoal! Nessa quarta-feira, o tempo ficou instável aqui na cidade do Rio, com bastante nebulosidade, chuva fraca a moderada ao longo do dia. E para essa noite, permanece essa previsão, chuva fraca a moderada, podendo ocorrer em caráter de pancadas, ou seja, podendo ser forte em curtos períodos de tempo. Hoje a máxima foi de 30,6 graus em Irajá e amanhã a máxima prevista de 29 graus. Amanhã o tempo permanece instável, a gente está com a atuação de sistema de baixa pressão aqui no oceano, trazendo bastante umidade aqui para a cidade. Então amanhã vai ser um dia bastante parecido com hoje, quinta-feira com bastante nebulosidade, máxima de 29 graus e chuva fraca moderada a qualquer momento, e nos períodos da tarde e noite essa chuva podendo vir em forma de pancadas. E é isso. Para saber mais, sigam as redes sociais do COR e baixe o aplicativo cor.rio. Tchau, tchau.